Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do Mil Folhas. Eu hoje venho falar-vos de um livro que eu não gostei. Não é algo que eu costumo fazer aqui no canal, mas também é importante. E venho então comparar livros. Livros que falam de livros, são livros, acompanha-me. Livros que falam de livros são livros que nós, livrólicos, temos tendência para querer ler, para gostar. E geralmente eles até são bons. Não são assim super difíceis de ler, não são assim nada por aí além. Geralmente têm temas até bastante banais, mas são livros que nós geralmente gostamos. Este ano eu li então um livro que fala sobre livros, um livro sobre livrarias que eu achei que ia ser assim, não obviamente um dos favoritos, mas que me encher as medidas dentro daquilo, dentro do género, que é. Falo-vos então do livro Um Final Feliz da Annie Darling. É um livro que fala sobre livros, é um livro que fala sobre livrarias e foi uma grande merda. Lamento. Eu não entendo. E talvez algumas das pessoas que acompanham o canal, que eu sei que leram este livro, me possam explicar aqui nos comentários porque é que lhe deram tão boa pontuação no Goodreads, porque eu não entendo, não entendo. E custa-me horrores não ter gostado deste livro. Não por ter sido um livro de parceria, mas porque me custa. Custa-me não gostar dos livros. Irrita-me quando não gosto dos livros. Mas este livro realmente é uma merda. Eu não consigo entender como é que alguém lhe dá uma boa pontuação no Goodreads, especialmente como é que uma mulher dá uma boa pontuação a este livro no Goodreads. Mas vamos por partes. Calma, Neuza. Calma, Neuza. Se calhar é importante referir-vos que eu já tentei gravar este vídeo várias vezes, mas que a minha câmera morreu durante 10 minutos. Eu ainda lhe dei assim uns safanões para ver se ela ligava. Declarei-a como morta no Facebook. Entretanto, o meu marido decidiu tirar a bateria e tornar a pôr. E ela ressuscitou. Acontece. Eu sou aquela pessoa que, quando alguém desmaia, prega dois passos de estalos à pessoa. O meu marido faz os primeiros socorros. É assim. Mas bom. Um final feliz. Um livro que fala sobre livros. Conta-nos a história da Posse, que, lamento, mas eu não vou estar sempre assim, que herda uma livraria, a Bookends, a sua dona original. Morre. O que acontece quando se herda alguma coisa? É porque alguém morreu. Ela morre e deixa a livraria à Posse, que cresceu naquela livraria e que sempre viveu ali, e deixa as suas propriedades ao seu neto, que é o Sebastian. Até aqui. Tudo ok? Tudo ok. A premissa do livro é esta rapariga herda livraria. A livraria está com graves problemas financeiros e ela tem que arranjar estratégias para recuperar o negócio e para fazer o negócio florescer. Estão comigo? Estão comigo. Isto tem tudo para ser um livro porreiro, dentro daquilo que é um romance e tal, um rapaz que a gente percebe logo pela sinopse que a coisa vai ser problemática. Enfim, aliás, esta sinopse. Não vamos falar sobre ela. A coisa evolui da seguinte forma e está tudo na sinopse. E está tudo aqui dentro também. Ok? Portanto, não são spoilers quanto estão escritos em resumo pelo livro. A coisa evolui da seguinte maneira. A Posse decide transformar a livraria numa livraria que vende apenas um género específico, neste caso romances, que é o género preferido dela. Então, ela, juntamente com a equipa, decide então começar a transformar o negócio para uma livraria de romances, só que o Sebastian, que é o neto da dona da livraria, tem planos bastante diferentes. Inicialmente ele quer vender a livraria, como vê que ela não quer vender, então aposta na ideia então de transformar a coisa numa cena específica, só que ele quer transformar a livraria numa coisa de policiais e thrillers, portanto, o oposto daquilo que a Posse quer. Enfim, pormenores. Este livro tem muitos problemas. Bom, é esta a premissa. Ao longo do livro, nós vamos acompanhando como é que a coisa desenvolve. O livro chama-se Um Final Feliz, portanto, como devem calcular, eles ficam juntos e tudo acaba bem. Lá, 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 o costume para estes livros. Mas qual é que foi o meu problema com esta história em questão? Apesar de ter uma premissa excelente, este livro está pura e simplesmente mal escrito. Mas assim, mal escrito. É parvo no seu conteúdo, está mal desenvolvido, está mal escrito. Está mal! Tudo neste livro está mal. As personagens, nenhuma
Nenhuma personagem neste livro tem conteúdo. Nenhuma. Todo o livro é-nos contado de uma forma muito superficial e muito leviana. Nenhuma das personagens é realmente aprofundada. Mesmo aquelas com imenso potencial para serem muito interessantes, como algumas das colegas da Posse na livraria, não são bem desenvolvidas e bem apresentadas. Esse é um grande problema. O livro é parvo, a história torna-se parva e a forma como a história é contada é estúpida. A personagem principal. Com ela, então, é que eu tenho imensos problemas. Mais até do que com o Sebastian. O Sebastian é aquele típico homem destas histórias que é arrogante. Vamos começar por rico, extremamente rico e poderoso, extremamente bonito e sensual, mas arrogante, prepotente, acha que é o superior, acha que é o maior. Mãe, eu sou este, eu sou aquele. Bititi, bititi. Estão a ver? Olha, matou-se. É esse tipo de homem, é esse tipo de personagem. E ela é aquele tipo de personagem que não é uma brasa, é uma mulher super comum, com algumas gordurinhas no sítio. Gosta imenso de ler. Oh, coitadinha, tão introvertida que ela não tem vida social, só gosta de ler. Que nervos que ela me dá. E é burra. É burra. Portanto, já estão a ver o tipo de. É burra! É burra! Não, é burra. É burra. E ao longo do livro, eu até me surpreendo como é que este livro foi escrito por uma mulher, porque este livro é completamente machista. Temos aqui uma cena em que o irmão da Posse, porque ela tem um irmão com quem ela vive, como ela está a ter dificuldades em criar o site para a livraria, ele diz-lhe que a empresa do Sebastian, que é de computadores ou tem alguma coisa relacionada com a informática, tem um programa de informática para mulheres. Isto é tão mau que eu nem sei por onde pegar ou por onde desenvolver esta ideia. O pior de tudo neste livro é que, e também diz aqui atrás, é que a nossa personagem principal também escreve romances. E ela escreve romances dentro do género que se chama Regency. Eu não sei se vocês sabem exatamente o que é. Eu sei o que é. Mas não sei explicar bem em que período histórico é que se passa, mas são romances que se passam dentro do período histórico do género Orgulho e Preconceito. Estão a ver aquelas meninas com aqueles vestidinhos, os duques com as botas de cavaleiro, essas coisas assim. O tipo de livros que a Top Seller costuma publicar imenso e que vendem para caraças, sabe Deus como. Esse tipo de livros. Ela escreve esse tipo de romances. E adivinhem quem é a personagem dos romances dela? É o Sebastian! E é uma coisa que eu depois fui verificar neste tipo de romances, e isto acontece realmente. Estes romances têm sempre por base uma mulher. Oh, salvem-me, por favor, que eu sou tão estúpida! E um homem que é geralmente mau e orgulhoso e que consegue sempre aquilo que quer. E eu não consigo entender isto. Então é que eu não consigo mesmo entender como é que as mulheres gostam de ler isto. Porque se romances Regency forem muito semelhantes àquilo que ela escreve aqui, são mesmo muito maus. Não, não entendo. Não entendo. São abusivos, são maus. São maus. E este livro é mau. Pronto, já estão a ver como é que isto vai acabar. Isto vai acabar bem. Porque ele vai descobrir que ela escreve estes romances e vai perceber que ela está apaixonada por ele e vai se transformar um bocadinho na personagem do livro para a conquistar. E olhem, é uma merda. É uma merda. É uma merda. Levou 2 estrelas no Goodreads. Porque? Porque 2 estrelas é muito boa neste caso. Porque eu achei que a ideia era muito boa. Eu achei que este livro tinha muito para dar, tinha imenso por onde poder ir. Mas não foi a lado nenhum. Em contrapartida, se quiserem ler um bom livro sobre rapariga que herda a livraria e a transforma em alguma coisa, que dá daí alguma coisa, recomendo-vos A Livraria dos Finais Felizes. Um livro sobre livros, um livro sobre livrarias, um livro com personagens bem construídas, bem estruturadas e que dá realmente gosto de ler. Este livro é uma merda. Lamento, Quinta Essência, gosto muito de vocês, adoro os vossos livros, mas este livro não. Não. Prestou. Por favor. Quem já leu e lhe deu uma boa pontuação, digam-me porquê. Eu peguei neste livro porque eu precisava de ler alguma coisa levezinha e que, sabem. Quando a gente precisa assim de ler uma coisa entre thrillers e policiais que nos faça sentir bem, eu peguei nele e eu fiquei ainda mais irritada. Eu terminei-o
porque tenho muita dificuldade em parar livros a meio. Porque senão. É isto. Era isto que eu tinha para vos mostrar hoje. Eu lamento imenso se este vídeo foi um anti-opinião, mas anti-recomendação. E lamento também se foi um bocadinho confuso. Porque eu, quando não gosto de uma coisa, não gosto. Era preciso eu ficar aqui muito tempo a dizer-vos porquê. Mas espero que tenham entendido. Se já leram e gostaram, digam-me porquê. Se leram e não gostaram, digam-me porquê também. Se quiserem ler e alguém tiver interesse no livro, ele procura uma casa nova. Se bem que talvez eu não tenha vendido muito bem a quem eu quiser comprar. A capa é muito... Eu ia dizer que é uma capa gira, mas nem a capa é gira. Nem a capa safa o livro. Nem a capa. Até ao próximo vídeo do meu Folhas. Tchau!